já era um sucesso na Europa, tornou-se um sucesso no Brasil e quer continuar a conquistar o mundo. Axel é cantor, apresentador, comentador, jurado, faz dobragens e tem músicas nas mais diversas línguas. Com mais de 38 anos de carreira, o cantor soma sucessos como Bum Bum Yé, Como É Que Eu Sei ou ainda Vou Seduzir-te. Desde pequenino que a música embala a sua vida, não fosse Axel filho do grande cantor português Fernando Correia Marques, com quem já partilhou diversas vezes o palco. Primeiro de todos, o Festival da Canção Infantil. Lembras-te dessa experiência? Era tão pequenino, sabes que eu comecei com 5 anos e obviamente que a música sempre fez parte da casa, digamos assim. Sempre gostei de cantar e de brincar no palco, digamos assim. E comecei a participar em alguns festivais infantis. Estavas a falar o Festival da Costa Azul em Setúbal, no Fórum Luís Apólio. Exatamente. Que foi a minha primeira grande experiência a solo, porque anteriormente eu fazia algumas participações nos espetáculos do meu pai, também com os irmãos Feist. Num single que se chamava Carlitos, que foi um sucesso estrondoso em 1983, 84, e acho que foi aí que foi nascendo o bichinho, não é? Ver o meu pai a cantar e ver o pessoal todo a aplaudir, e eu, vem cá. E pronto, e foi por aí, e o caminho foi se construindo. Olha, que importância é que o teu pai teve nesta tua construção de carreira? Teve assim um papel na altura que tu lançaste o teu primeiro single, Coração Traidor. Que desgosto de amor é que tu já sofrias? Está muito. Epá, eu tenho um coração, meu coração está um desgraçado. O coração traidor foi uma... eu fazia muitos coros para vários artistas em disco e o meu pai disse, olha, tenho aqui uma música, vê lá se gostas, o Ricardo Landon. O compositor tinha feito uma música, O Coração Traidor, e perguntar, olha, o que é que tu achas? Já, bora! Entretanto, as coisas aconteceram e em 98 eu tive a oportunidade de ser convidado para participar no Festival da Canção. As coisas aconteceram, eu saio do Festival da Canção e tenho duas editoras, duas gravadoras, como dizem aqui no Brasil, que dizem, olha, gostamos de fazer contrato contigo para gravar um par de álbuns. Ao qual eu disse, bora! Como é que é assim essa experiência de teres uma música numa novela? O problema é que não é uma. São duas. Na mesma novela, nas Aventuras de Poliana, não só a versão internacional do Como É Que Eu Sei que se chama Why Don't You Say, temos também uma música que curiosamente eu levei em 2011, faz este ano 10 anos, essa música eu levei ao Festival da Canção que se chama Bum Bum Yé. Inicialmente era uma parceria entre mim e o Lucenzo, um registro musical completamente diferente do que eu faço normalmente, muito mais festa, reggae bof. E de repente, eu acho, vou ser sincero, eu acho que nunca fiz tanto dinheiro, digamos assim. Sim,